Vamos,
para os meninos. Vai ser. Não chega. Vamos dar início à segunda brincadeira. O cabo de guerra, Adriano. Febre, gripado, o jurado. Todo mundo. Eu acho que ganhou. Luciane, valeu. Cadê a mãe? Deu uma risadinha pra cá. Virgínia! Valeu! Deu uma risadinha pra pai. Essa aí é a filha do doutor Tubarão. Toda velha. Eu não vou.
Thank you.
abraço. Pega, pega bem. Você vai cantar na boca. Agora. Agora é o final. Aí eu vou chegando mais uma sua. Isso é mais nova. Vamos apresentar. Só no jeito. As meninas aqui, ó. Carla, Elixia, Paloma, Tatiana, Luciene e Luciana. E cantando Meus Cãozinhos Xuxos. Só que. Bora. Todo mundo se dá. Se você, a gente tentar. Momento som.